Educação à Distância, mudando realidades. Olá, querido, querida estudante, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda a mais uma disciplina aqui do curso de Gestão Pública na modalidade AD. A partir de agora. Nós vamos fazer a apresentação da disciplina de Direito Ambiental e Responsabilidade Socioambiental. Mas antes de a gente dar início à apresentação, quero te contar que eu estou aqui no estúdio de gravações do campus Porto Velho Zona Norte, aqui do Instituto Federal de Rondônia. Aqui atrás de mim tem uma parede branca com uma figura geométrica. A parede ao meu lado tem as letras EAD, que significa Educação à Distância, e logo abaixo, diz que está mudando realidades. Mas antes também de a gente dar início à apresentação, eu farei a minha áudio descrição. Sou uma mulher branca, tenho os cabelos loiros, estou trajando uma camisa verde com um terninho preto e uma calça jeans, tá? Então, agora que você já sabe um pouquinho sobre mim, você já me conhece, nós já, já tivemos juntos aqui no nosso curso né, de gestão pública. Nós conversamos um pouquinho sobre a disciplina de direito do Estado, também sobre o direito tributário, e a partir de agora a gente vai caminhar aqui na disciplina de direito ambiental e responsabilidade socioambiental. Mas, para você saber exatamente tudo que nós vamos estudar nessa disciplina, eu vou te convidar para vir aqui na tela comigo, para você ver aqui a emenda do curso e mais um pouquinho sobre a minha apresentação. Vamos lá? Aqui a apresentação da professora. Você já me conhece, Maria Alva de Souza Silva. Tá? Eu sou professora de direito aqui do Instituto Federal de Rondônia. É, sou mestranda em educação pela Universidade Federal de Rondônia. É, tenho especialização em gestão da educação à distância. Sou especialista em metodologias ativas aplicadas ao ensino superior. Também sou especialista em direito penal e processual penal, tá? Essa, especial, essa especialização aqui eu fiz na época que eu estava ainda como é, escrivã de Polícia Civil do estado de Rondônia, tá? E também, além dessas especializações, além do mestrado que eu estou cursando, também possuo formação pedagógica para não licenciados, tá? Aqui no IFRO, eu pratico regência em diversos ramos do direito, como, por exemplo, aqui o direito constitucional, que a gente conversou bastante ali no direito, sobre o direito constitucional na disciplina de direito do Estado. Também a gente tivemos juntos aqui com a disciplina de direito tributário, né? Também a gente trabalha com direito empresarial, com direito do consumidor e legislação em geral, tá? Aqui, é, eu vou deixar meu e-mail para você, caso você não consiga. Suprir alguma dúvida com o seu professor mediador, pode estar enviando, enviando encaminhando e-mail para mim, que a gente vai estar ali é, juntinhos para dirimir as suas dúvidas, tá certo? Vamos falar um pouquinho agora sobre a emenda da disciplina, ou seja, quais são os conteúdos que nós estudaremos aqui dentro da disciplina de direito ambiental e responsabilidade socioambiental. Na unidade 1, tá? É. Nós vamos conversar sobre a crise ambiental e a formação do direito ambiental internacional e nacional e também sobre a proteção do meio ambiente na nossa Constituição Federal, tá? Lembrando aqui que nós vamos estudar é, quatro unidades, tá? Porque nossa disciplina ela é uma disciplina de 40 horas, né? Então, por uma questão didática, nós dividimos aqui os conteúdos em quatro unidades temáticas, ok? Lá na unidade número 2, nós vamos estudar princípios do direito ambiental. Vamos conversar também sobre a repartição de competências em matéria de direito ambiental. Tá? E vamos também estudar sobre o sistema nacional do meio ambiente. Na unidade 3, nós vamos estudar sobre a responsabilidade civil ambiental. Né? Quando a gente fala o dano ambiental e a sua reparação, vamos também estudar sobre as infrações administrativas e os crimes ambientais e também sobre a questão da compensação ambiental. Já na unidade 4, vamos conversar um pouquinho sobre políticas de educação ambiental, mais especificamente em cima dessa Lei 9795, tá? lá de 1999. E também vamos trabalhar um pouquinho com o decreto 4281, lá de 2002, tá? Ainda na unidade 4, a gente vai é, estudar um pouco sobre as ferramentas, normas e certificações que envolvem a questão ambiental e da responsabilidade socioambiental. Ainda dentro dessa unidade, vamos conversar também sobre o desenho e implementação de programas de responsabilidade socioambiental e também sobre instrumentos de auditoria e divulgação de resultados de ações sustentáveis, né? Percebam todas essas temáticas elas são de extrema importância para vocês como gestores públicos, tá certo? Mas para a gente conseguir entender o porquê do estudo dessa disciplina, eu vou trazer para vocês aqui contando para você qual é o objetivo geral da da disciplina, né? O objetivo geral é compreender a imprescindibilidade do direito ambiental na gestão pública, né? Dominar conceitos e terminologia jurídica, bem como argumentação, interpretação e valorização dos fenômenos jurídicos e sociais pertinentes ao direito ambiental, tá? Ainda como objetivo, nós temos que Pensar em formar profissionais comprometidos com o desenvolvimento sustentável dentro da perspectiva do direito ambiental. Tá ok? E aí, a gente, além desses direitos, é, além desses objetivos gerais, nós temos também os objetivos específicos, tá? Que são apresentar a relevância do direito ambiental, contribuindo na formação de profissionais comprometidos com o desenvolvimento sustentável em seu tripé ambiental, tá? Em seu tripé ambiental, social e econômico, com competência para o buscar, né? É, e documentos legais que direcionam e alicerçam a atuação do gestor público. tá? Então vocês terão competência para buscar documentos legais que vão estar te direcionando e te alicerçando na atuação enquanto gestor público. E, ainda como objetivo específico, nós pensamos em desenvolver. Nós pretendemos desenvolver competências e técnicas né, que proporcionam ao estudante uma visão ampla, sistêmica e estratégica para identificar e propor soluções pertinentes a à à questões jurídicas, ambientais relacionadas à gestão pública. Né lógico que um gestor público ele tem que estar tá antenado com as questões jurídicas para de fato ele ter condições de atuar aí na defesa da sociedade especialmente quando a gente está falando aí de meio ambiente né porque não existe como falar em sociedade sem defesa do meio ambiente porque nós sabemos que é uma necessidade aí intrínseca do ser humano não é isso então a gente trouxe aqui alguns fatores que devem ser observados aqui na no direcionamento da nossa disciplina, você precisa saber que essa disciplina ela tem uma carga horária de extensão que são quatro horas de extensão. Temos também quatro horas que serão aí é, utilizadas como atividade prática, tá? Dentro dessas Oito horas aqui, que são quatro da extensão curricularizada e as quatro da atividade prática. Nós vamos trabalhar a curricularização da extensão, mas a atividade prática dentro da atividade de percurso número um, tá? Lembrando que nesse momento você vai ter que estar tá proporcionando uma, uma um produto para a comunidade externa, né? Por isso que chama extensão, porque vai além dos muros da nossa instituição. Para quem tiver dúvida sobre a questão da curricularização da extensão, entra no AVA aqui mesmo, no ambiente virtual de aprendizagem, vai na sala da coordenação do curso que tem um vídeo que foi preparado pela coordenação do curso para te mostrar as questões pertinentes à curricularização da extensão. Lá nesse vídeo vai constar ali vários fundamentos legais para o aluno entender o porquê da prática dessa curricularização da extensão. Tá certo? E ainda, tá? Após essa questão de vocês fazerem aí essa curricularização da extensão na atividade percurso número 2, tá? Eu tenho que te contar que essa mesma atividade número 2 aqui, ela vai ser integrada com uma outra disciplina, que é a disciplina de multiculturalismo e direitos humanos. Então, a gente vai executar uma atividade aí de forma integrada, onde o aluno, a partir da execução dessa atividade, ela vai conter. É, é, vai ter conteúdos dessa disciplina aqui, tá? Interligado com a disciplina de Direito Ambiental e Responsabilidade Socioambiental. E aqui eu quero te falar, até logo, siga para a nossa próxima unidade, tá? Lá na nossa aula número 1. E eu quero te convidar para que você se debruce nos estudos, para que você leia a bibliografia que está sendo recomendada no início de cada vídeo em suas unidades, tá? Cada unidade tem lá a recomendação da bibliografia recomendada, né, aquela. É. E aí eu preciso que você acesse o Suap para entrar na minha biblioteca virtual. É muito importante que vocês façam a leitura lá da obra que está sendo indicada, porque é a partir daquela leitura que vocês vão ter um conteúdo mais amplo, tá certo? Porque aqui dentro do nosso ambiente virtual, nós estamos te dando o caminho, aqui nós estamos te direcionando para que você possa entender, para estar de fato ali se apropriando é, de todos os materiais que são recomendados, tá? Então, faça a leitura aí desses documentos legais, dessas legislações que estão todas disponíveis, todas disponíveis aí no seu ambiente virtual para poder de fato estar acompanhando a disciplina e tendo um bom desenvolvimento e uma ótima aprendizagem, um, um, uma aprendizagem mais completa, mais profunda, tá? Então eu quero te convidar para caminharmos juntos aqui na disciplina de Direito Ambiental e Responsabilidade Socioambiental, e se tiver dúvida é só voltar o vídeo que vai ter o meu e-mail aqui nessa apresentação, pode mandar a sua dúvida, mas não esqueça de sempre consultar o seu professor mediador, que ele vai ser o teu primeiro contato aqui, para qualquer dúvida da disciplina, tanto dúvida em relação a como executar a atividade, como é, a questão das notas, tá? E aí, se tiver dúvida em relação ao conteúdo, né? Leu o livro, não entendeu? Leu as leis que foram indicadas, não entendeu? Manda para mim que a gente vai conversar, tá certo? Eu quero te desejar aí um sucesso na disciplina, o curso já está encerrando. E aí, eu quero que você se aproprie para ser um gestor público de sucesso. Até mais! Educação à Distância, mudando realidades.